Hoje eu irei falar do Afrodite de Peixes, um personagem, como citado no vídeo do Top 10 Despertar da Armadura aqui do servidor global. Eu citei lá que eu irei fazer um vídeo dedicado por que o Afrodite de Peixes é o personagem que eu mais utilizo aqui. Pra quem acompanha aí o canal na ICL, sabe que o Afrodite lá tá na maioria dos vídeos, e aqui eu vou falar o porquê que eu acho ele bem mais interessante ao jogar com ele do que, por exemplo, Cano de Gêmeos, Milo Divino, Borboletão, Thanatos, Rada Sincere e o Arashiki. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo do canal do Nand, Sangue e Awakening, porque hoje nós vamos falar um pouquinho mais sobre o mito Afrodite de Peixes e por que eu gosto tanto desse carinha das rosas. E depois que eu deixei ele 1-2-5-5, na verdade seria 1-1-5-5, né, a meta dele, ele começa a causar muito dano, né? Vamos só exemplificar aqui o porquê que é interessante ele estar 1-1-5-5 pra galera. Primeiro, a passiva dele, porque ele vai lançar mais rosas, né? Ele, do nível 4 pro nível 5, ele já lança uma rosa extra a mais. E também ele vai continuar, né, a mesma quantidade de ponto de vida perdido, né? Do nível 4 pro nível 5, 8%. É mais garantia aí uma rosa extra. Então, para duplo turno, com Artemis, Shun-MM, por exemplo, ele vai lançar uma rosa a mais. Isso é muito bom. E aqui é onde é o potencializador de dano dele, né? Quando ele acerta a terceira vez a rosa em alguém. Então, se você tá achando que seu Afrodite aí não tá causando muito dano, provavelmente é porque a rosa sangrenta está com poucos upskill, tá? Então, é muito importante que você tenha aí essa skill bem upada. Aqui você pode até upar mais um multiplicador de dano que aumenta, é beira ao ridículo, né? Olha só, de 40% a 60% para gastar aí 10 livros. Tosco pra caramba, e aqui 15% para 45%. É um dano meio ilusório, assim. Eu comecei a jogar com ele 1-1-3-4, e depois deixei 1-1-3-5, e depois 1-1-5-5, beleza? Então vamos falar agora do porquê que eu gosto de utilizar muito o Afrodite. Como vocês podem ver aqui na minha formação, ele entra muito fácil em qualquer comp por causa do seu custo zero. Aí, só deixar claro o porquê que vocês não veem muito, né, o meu Thanatos sendo jogado lá no NCL. Que, tipo assim, quando eu chego no diamante, né, a partir do dia, eu sempre bano o Thanatos, tá? Então, o que que acontece? Se você bane o Thanatos, você não joga com o Thanatos, você não joga com quem que você baniu. Então, a partir do diamante, eu não consigo jogar mais com o Thanatos, porque eu só bano o Thanatos. Então, essa aí é a minha estratégia. Também dá pra tirar aí, às vezes, dependendo da situação, o Thanatos poderia ser interessante? Poderia, mas como eu não quero enfrentar Thanatos, então eu bano o Thanatos, e meu Thanatos, mesmo que ele não está mal de upskill, eu não jogo com ele também. Outro detalhe também, que às vezes que eu acho mais interessante jogar mais com Thanatos que o Afrodite, é quando eu não tenho duplo turno pro Afrodite, né? O Afrodite, ele é bem eficaz aí com duplo turno, mas mesmo assim, eu ainda, cara, eu esqueço que Thanatos existe aqui na minha conta. Mostrando aqui a vibe das minhas formações com Afrodite, inclusive aqui dá para substituir o Afrodite pelo Milo Divino, meu Milo Divino é de roca, pelo Thanatos, ou quem sabe um Rada também, mas meu Rada não está despertado. Mas vamos apresentar aqui inicialmente. Isso aqui é uma comp que eu acharia legal colocar o Thanatos no lugar do Afrodite. Então vamos para minha primeira comp, tá? A sinergia aqui dessa comp aqui, a nossa Artemis era build de caça, né? Para não flopar o dano aí do nosso cano também. E o que que acontece? A Artemis ela consegue se proteger, né, com sua build de caça, então acaba que fica um time bem defensivo aqui. É uma vibe que eu gosto pra caramba. Todos os jogos na roda da 1 e tipo assim, Artemis custo 0, cano ele é custo 0 na roda da 1, sobrou os PS de energia inicial. E aí a gente coloca aqui no Shiryu Divino. Então, o nosso Afrodite ele vai jogar a custo zero. Então, muito da hora. E como ele vai tankar bastante aqui com o Shiryu Divino, cara, ele só vai causando seu dano aleatório aí. Muito show de bola. E eu tenho dois atacantes principais aqui, que é a Artemis e o Kano. Esse outro time aqui também, eu uso já o duplo turno, né, no nosso Afrodite, por exemplo, e no caso seria com o Shun-MM. Cara, muito bom aqui também. Eu uso aqui o Shun para proteger o Afrodite, ou dependendo da vibe do time do oponente também, eu deixo suave aí o nosso Afrodite pela proteção do Shun. E por ele ser bastante lento, é tipo assim, é certo que ele sempre vai ter as quatro curas do Shun, né? Outra formação também, eu utilizo aqui o Milo de roca, né, como eu já citei pra vocês. Então, que sobrar de energia, o nosso Afrodite também, ele consegue dar uma mitada aí. Ele fica como atacante sobressalente. Ah, o cara conseguiu controlar aí o Milo, usou um Yoga Divino, porque eu uso o Júnior aqui. Então, acaba que eu já consigo dar duplo turno no Afrodite aqui também. Cara, é muito da hora, né, o cara fica bem assim, ah, vou controlar quem, Afrodite ou Milo.
né? Principalmente com o Yoga Divino. Aí fica Sussa referente a isso. Também é uma sinergia muito boa, já tem vídeo lá no Nencel de Afromilo. Formação de gelo aqui também com a build. Formação de gelo aqui com o nosso amigo Afrodite, né? Então gasta o P de energia aí por rodada. Fica bem da hora. Olha só, ele é custo zero, como já citei pra vocês. Ele recupera sua vida também, fazendo com que a Artemis vai curar outros personagens aqui que estão com menos pontos de vida. Então tem uma sinergia muito boa também. E pra fechar, temos aqui também outra build de brilho, né? Focado somente em ataque base. O Shun MM tá aqui somente pra tankar, tá? Porque como o Bano tá na Atos, Canon quase sempre vem fritando aí. Então, como vocês puderam perceber, o meu Afrodite, ele joga a custo zero, ele entra em várias formações. Isso é fantástico, entra muito mais do que o Canon, que às vezes o Canon pode flopar até mesmo a minha rodada 2 no meu time, igual a formação de gelo, por exemplo. Eu gasto 3 de energia por rodada, na rodada 2 vou ter 5 de energia, então o Canon não daria para dar ataque. O Miller, ele fica um pouquinho deficiente devido que às vezes fica faltando energia. Então, cara, por isso que o Afrodite, eu utilizo ele muito e ele cabe em qualquer comp, como vocês puderam perceber. Então, se você substituir ali o Afrodite por algum outro desses personagens, não dá para substituir. No máximo ali o Rada ou o Thanatos. Então vamos falar agora de outros destaques além do seu custo zero. Por exemplo, o Shun protege bastante os personagens lentos, onde o nosso Afrodite tá aí nessa lista. Eu gosto da vibe da build de brilho, né, da nossa Artemis. Então ele fica muito forte com a Artemis dando duplo turno, ele fica muito forte com o Shun MM, que combina bastante dando duplo turno pra ele. E pra quem acompanha também o canal sabe que eu uso muito a Juni, né, e a Juni transferindo dano pra ele, porque os inimigos não gostam de atacar diretamente a Afrodite, acaba que ele dá alguns hits extras também. Tô levando um ataque em área, né, quando eu estou jogando ainda no Platina do Thanatos. Tô levando ataque em área aí do Arashiki. Levei aí um dano aleatório, né, do nosso amigão Milo ou do Rada. O nosso Afrodite vai reverter aquilo em danos extras também. Atualmente o Shun MM é um personagem bem meta e o Milo Divino também, né? Porém o Afrodite, como joga depois do que eles, então ele vira tipo um anti-meta dos dois. Afinal de contas, a invisibilidade do nosso Milo Divino vai sair e também o Shun MM vai parar de curar. O Afrodite sempre vai causar dano. E isso é muito bom também. E teve várias vezes eu dando duplo turno pro Afrodite. O meu Afrodite já deu kill no Milo Divino, por exemplo. Inclusive nesse vídeo aí, ó. Onde meu Afrodite deu 2 kills na rodada 1. Se eu não me engano, uma deles foi o Milo Divino. Ou seja, e eu estava com o time de Afromilo nesse vídeo também. Link nos cards caso você não tenha visto e queira ver. Outra vibe também do Afrodite é que ele combina muito bem com Violência de Ares. Ele já tem um dano muito bom. Sem a Violência de Ares vai dobrar o dano dele, né? Aumenta em 90% do dano que ele causa controlando o adversário também. Outra coisa que eu gosto do Afrodite é que ele não tem um counter direto, além de alguns tipos de controle, né? Como Yoga Divino, como Exílio do Ajax e do Dragão Marinho, né? Já que Silêncio não vai servir contra o nosso amigão Afrodite. Sem contar também que para eliminar o Afrodite, o cara tem que atacar com vontade para eliminar ele, porque se não eliminar o Afrodite, né, ele recupera sua vida todinha de volta, causando dano absurdo no seu inimigo. Então ele nem precisa de cura para isso. Ele dispensa a cura muitas vezes do seu time. E para fechar, uma das coisas que também é bem interessante no Afrodite, mas antes eu espero que você esteja curtindo a vibe do vídeo, para deixar aquele like, aquela inscrição e, se possível, compartilhar, beleza? Para deixar aquele XP aí pro vídeo. É que eu gastei 0 livros azuis no Afrodite. Isso mesmo. Quando é um personagem de despertar armadura, você pode comprar muito bem o upskill dele no mercado da Arena de Honra ou na troca limitada por 25 gemas avançadas, mais alguns volumes de habilidade nele. E como ele também está na pool, a qualquer momento você pode pegar algumas cópias do Afrodite quando você está dando algum tiro em banner. Então o meu está aqui com 21 upskill e eu não gastei nenhum livro azul nele. E cara, todos os livros que eu poderia ter gasto, eu investi em algum outro personagem que não tem como adquirir volumes de... conseguir cópias ou volume de habilidade facilmente. Então é isso, Cavaleiros da Amazonas. Esse foi o vídeo aí do Afrodite. Comenta aí o que você acha aí do Afrodite. Você acha que ele é tão top igual eu acho? Ou você acha que não, né? Esse Afrodite, eu discordo sobre isso aí com você, né? E qual que seria o atacante que você mais utiliza? Compartilha aí também, né? Seria quem? Seria o Rato? Seria o Thanatos? Seria o Canon de Gêmeos? Por que você gosta tanto de utilizar esse atacante? No meu caso, o Afrodite, por todos esses motivos que eu citei aqui nesse vídeo. E agora eu gostaria de ouvir de você se é o Afrodite mesmo que você mais utiliza, ou algum outro atacante, ou por que você utiliza tanto esse atacante. Por que você gosta tanto desse atacante, beleza?
Para mais links, vocês estão ligados. Tem alguns indicados nos cards, como os links sugeridos de PVP lá do NCL. Vou deixar também sugerido o top 10 atacantes, né? Ele não tá lá no top 1. Lá eu vou citar também as outras 9 opções, né? Os pontos positivos das outras 9 opções. Caso você não curte tanto Afrodite, gostaria de saber alguma vibe de algum outro, ou gostaria de algum outro atacante, o porquê que seria interessante investir nele, lá nesse top 10 eu vou dar. Vou falar sobre 10 atacantes e o porquê que é interessante investir neles também. Além da tier list do Despertar de Armadura, que tá nos cards também. Então é isso. Vou fechando o vídeo por aqui. Para mais vídeo, além dos cards, tem esses aí na tela. Valeu e fui. Agora que o Shiryu Divino irrita meu Afrodite, o Shun Sapuris, ele consegue causar um dano às vezes insano no meu Afrodite, esses dois irritam.